selva. Aqui eu nasci. E aqui meus pais morreram quando eu era um bebê. Logo aprendi que fora encontrado por uma bondosa macaca chamada Kala, a qual me adotou como se eu fosse seu filho. Me ensinou os caminhos da selva. Eu aprendi rápido, me fortalecia a cada dia. Compartilhava da amizade e da confiança de todos os animais da selva. A selva era cheia de belezas e de perigos também. Cidades perdidas cheias de coisas boas e más. Estes são meus domínios e eu protejo aqueles que aqui vivem, pois eu sou Tarzan, o rei das selvas. Tarzan.